va agire in tutta questa approach. 3000 na 246. Flaps 42 for landing. Flaps 42 for landing checklist. Landing air. Now trigger light. Flaps. 42. Lift dampers. 50. Tá completo, runway inside, 4 miles, vou reportar para ele, tá? Bom, Stretch, this is Papa Romeo Oscar Alpha Quebec, 4 miles to the runway, with gear down and lock. Papa Romeo Oscar Alpha Quebec, clear to land on runway 25, Papa Romeo Oscar Alpha Quebec. Tá partindo na pola, segura dele? Deixa. Lá embaixo? Minimums. Visual landing. Tá bom, posso. Reversos, lift the dampers out. Roger. Agradece ele, por and thank you for your cooperation, sir. Pancada resolveu. Oi? Pancada resolveu. Da Luísa Jônia. É? Aham. Ah, não, uma migração tem. Posso fazer o after? After. Da partida na pilota. Uma hora e 32 de voo. O estilo está puxando para a direita, tá? Um pouquinho só. Não available. Direita livre aí. Aqui tá, tá vigiado. Aqui tá o cara aqui da... A direita aqui. Aqui tá ok. Aqui passa. Ok.
2 horas do acionamento ao corte. Okay. Certinho? Certinho, lá. 2 e 1. Igual a 14h25, local 14h30, 12h30, 14h30.